Bom dia, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, eu tô bem, graças a Deus. Sejam bem-vindos, a mais um vídeo aqui no canal. Nesse vídeo eu vou estar mostrando para vocês um pouco do meu dia. Daqui a pouco eu, o João Paulo e o Pedro vamos para a roça. Hoje vai ter uma festa de fogueira de São João. Eu espero muito que vocês gostem, gente. Então, gente, daqui a pouco a gente vai estar saindo. Já coei o cafezinho aí, como eu mostrei para vocês. Acho que eu devo mostrar pra vocês uns takezinhos aí até a gente chegar lá na roça. E é isso, gente. E vou estar levando a Pandora também, que a Pandora foi castrada. Ela não pode ficar sozinha. E a gente deve dormir lá pra roça mesmo. Vou estar mostrando pra vocês aí um pouco do meu dia. Eu dei uma sumida, né, gente? Mas se Deus quiser vai dar certo. Vamos por fé. Então, vou tentar gravar mais pra vocês agora. E vou ver se eu consigo gravar pra vocês um vídeo de faxina. O que vocês acham? Vocês gostam desse tipo de vídeo? Depois vocês me põem aí no comentário pra mim que tipo de vídeo que vocês gostam, pra mim tá gravando, trazendo pro canal pra vocês. E é isso, gente. Então vamos lá, né? Acompanhar o meu dia. Então, gente, essa é a roupa que eu vou estar usando na festa hoje à noite. Vou estar usando essa bota. Dá até dó, gente, porque quem sabe, né, tem costume de ir pra roça. Gente, roça nessa época tem muita poeira. E eu com essa bota branca já dá pra vocês imaginar que cor que vai virar, né? Vai voltar pretinha. Mas é a única que dá certo com essa roupa que eu vou estar indo hoje. E, gente, eu vou estar usando esse casaco, né? Ele é bem quentinho, gente, e como vocês podem ver, por dentro ele é bem peludinho, então ele esquenta bastante. E lá, gente, faz muito frio, mas é muito frio mesmo. Teve um ano que eu senti tanto frio, eu pensei, nunca mais eu venho nessa festa sem uma roupa sem vir mais agasalhada, né? Porque não tem nada pior, gente, que a gente ir pra uma festa e fica sentindo frio, né? Então, gente, por baixo, eu resolvi ir com essa blusa, porque ela esquenta. Não sei se é tricô que fala. Deixem aí nos comentários, porque eu não sei o certo. Mas eu vou com ela. E com essa calça, gente, eu não sei se é calça montaria que fala. Eu acredito que vai dar certo, né? Como a blusa, o casaco, né, no caso, ele é mais larguinho. Então, eu acho que vai dar mais certo. E eu tava mostrando pra vocês aí, gente, minha unha, a situação que tá. Mas eu vou ver se eu consigo arrumar antes de ir pra festa ainda, lá na roça. Então, gente, essa é a roupa, né, que eu vou estar indo. E já tô muito atrasada, então resolvi até narrar pra vocês essa parte do vídeo. Então eu vou estar arrumando as minhas coisas, pegar as roupas, né, que eu vou usar, que eu vou dormir na roça. E é isso, então eu mostro pra vocês no caminho agora. Adoro ela. Chegamos, gente, aqui na casa do meu sogro. Não gravei aqui muito pra vocês. Gente, olha que gracinha desse bezerrinho. Procurando carinho, não saía de cima de mim, querendo que eu passe a mão nele. Olha, gente, como é que Deus é perfeito, né? Em tudo que ele faz. E é muito bonitinho, gente. Eu fico apaixonada quando eu chego aqui na roça, né? E vejo os bezerrinhos. O Pedro também gosta muito. Eles gostam muito, né? De atenção e de carinho, como qualquer ser humano, né? E, gente, agora a gente vai se arrumar, né? E agora eu devo mostrar pra vocês só quando a gente chegar na festa. Gente, acabei de chegar e não poderia deixar de falar para vocês um pouco sobre essa festa, né, nesse vídeo. Uma festa que eu venho há tanto tempo. Festa de Campo Grande, comunidade rural. A festa tem mais de 150 anos, gente. Isso é um relato de um dos moradores, né, daí dessa comunidade rural. E, gente, são os próprios moradores mesmo que ajudam na preparação dessa festa. Gente, a fogueira, ano passado, quando eu vim,
Ela chegou a ter 20 metros de altura e 12 toneladas. Dá para vocês imaginar o tamanho dessa fogueira? Esse ano, gente, ela tá um pouco menor, viu? Ela não tá na altura que ela tava o ano passado, não. Não podia deixar, né, de mostrar um pouco dela para vocês. Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Acabamos de chegar da roça, já domingou, e a gente vai aproveitar para replantar nossas amiocucas, gente. Que olha a situação dela, tava no sol e tava num vaso minúsculo que tava apertando todas as raízes dela. Aí, como vocês podem ver, a gente já removeu o vaso, nossa, teve que quebrar porque é um vaso de barro, infelizmente. E agora a gente vai estar replantando. Vai colocar, deixa. Essa daí escura. Você viu? Tá escuro. Então, gente, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Peço vocês também aí para se inscrever, você que não é inscrito por aqui. Dê o like nesse vídeo, comenta, compartilha. E é isso, gente. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.